Agora eu só pedi pra você me ajudar numa coisa. É que o Ramon falou. Eu, depois da cirurgia, eu perdi bastante peso, te contei e tal. E agora eu cheguei num peso onde eu já perdi a gordura que eu precisava perder, que eu acumulei depois dessa lesão, né, do peitoral maior. De ficar parado. Eu não fiquei parado, velho. Não fiquei parado um minuto. Eu encarei as fisioterapias como se fosse um treino, sabe assim? E mantive a alimentação. Não foi a alimentação mais correta do mundo, assim. Não comi lixo nem nada. Mas, assim, também não foi aquela coisa. 100%. Porque também não tava 100% no treino. Exato. Né? Uma coisa puxa a outra. Exato. Exatamente. E aí eu tive uma cicatrização muito rápida. O Zé que fez, o Paulo também tava na cirurgia. Gente. Também. Junto e tal. E aí eu acumulei um pouco de gordura, perdi massa magra, tava com 90 quilos, meu peso bom mesmo, preenchidinho assim e tal. 90 quilos, 89 quilos pra eu ficar bem assim. Aí eu cheguei nesse peso que eu tô, 86, 87 quilos. E agora eu quero subir esses 3 quilinhos e consertar algumas deficiências que eu tenho, que é bíceps, tríceps, ombro e um pouquinho de dorsal também. Boa, acima. E tinha um tempão que não viajava comigo. Aí começou a viajar comigo e cardio em jejum e trem, o cara já... Você tirou ele dos amigos? Larguei o Campari. Largou os amigos, o Campari. Não, ele gosta. O que eu não gosto, ele gosta. Ó, pegada neutra, abre. A gente chama isso de rosca 45 graus. Por quê? Qual o normal? O normal é fazer isso aqui, ó. A gente vai entregar pra frente. Tá. Quem estabiliza é o ombro. Mas com esse peso? Peso. Você começa hoje? Não, agora hoje, agora eu vou puxar seu treino, disse que eu fiz ontem. Tá bom. Agora é só você. É pior. Com esse peso mesmo? Com esse peso. Oxi, pra estabilizar esse outro sacrifício. Vem comigo. Fecha, abre. Isso. Dá pra mim, peso. Dá pra mim, peso. Estraga ele pra mim, ó. Esticar, estica. Isso. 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 10. 2. 11. Mais 3. Entrega pra mim aqui, ó. Super. Pesadinho. Pesado. Você não tem noção. E essa própria barra é pesada, menino. Infelizmente, seu bíceps só vai vir se você romper o extremo. Romper o extremo fala, tá nessa. Romper o extremo é manipular a variável e exceder o teu esforço. Se você fizer algo que é só estímulo, não vai. E além de eu ter. Porque o seu ombro é muito bom, então como você tem um ombro muito bom, você vai ter que ter braços muito bons. Porque senão ele vai deixar o seu braço não é pequeno. Se eu pegar a fita métrica, o seu braço não é pequeno. É que você precisa proporcionar ele ao ombro. Que o ombro é muito bom. E aqui, principalmente assim, de frente, ó. Principalmente de frente, aqui, ó. E você é longilíneo, fica desproporcional, né? Você é longilíneo. Braço comprido. Então é muito osso pra encher de carne. Uhum. Então vou ter que dar um. Vai ter que bater. É o tipo de treino, por exemplo, eu faço costa com bíceps. Então terminou costa, você vai ter que descansar um pouco, repousar. Porque se você vir no cavalo, você perde intensidade. É, isso aí eu aprendi hoje. É. Geralmente eu passo. Ideal, eu ia até recomendar que você treinasse bíceps e tríceps num dia. Um dia só. Um dia só. E não fizesse costa com bíceps. Mas quantas vezes na semana é isso? Se você fizer duas vezes por semana, uma vez por semana bíceps e tríceps, e aí eu vou te dar uma dica de subir máxima diária. Todo dia um movimento diário de bíceps. Legal. Pra dar o estímulo nele. Então, por exemplo, hoje é dia de peito. O Renato falou pra fazer a submáxima. Você vai fazer 4 séries levinha, pum. Aí você vai fazer o treino de peito. Hoje é treino de costas, submáximo. Treino de costas. Hoje é treino de perna, submáximo. Todo dia dá um estímulo. Por quê? A gente gera o que a gente chama de angiogênese, que é o aumento de vasos sanguíneos no local. E aí você aumenta a concentração de nutrientes. Mais nutrientes, mais metabólicos, mais tecido muscular. Tá, vou começar a fazer isso hoje. Ou amanhã. Amanhã. Você vai entregar pra mim, não esquece. O que tinha feito essa barra? A parte frontal do ombro dele é muito cheia, né, Renan? Caralho. Deve ser por causa da aço? Não. Era também, trabalho de argola, tudo, mas ele era forte no supino. Quem tem supino, tem ombro. É. O chute. Aquele. Clean jerk.
É, o jerk, né? É. Tudo push isso. Press. Também. Faz muito. E não é problema ter bom ombro. Deixa ele aí. Tem que ser bom. Uhum. A gente vai atrás do resto. O negócio é que o resto tem que correr atrás. Exato. A gente vai atrás do resto. Tem gente que fala, ah, meu ombro tá muito bom, vou parar de treinar. Não, caceta. Você tem que treinar mais os outros, caceta. Depois de 440 movimentos de costas. Hã? Nossa. 440? 440. 11 máquinas, 10 séries, 4 repetições. Isso. Já dá pra colocar isso, sei lá, uma vez por semana? Com músculos diferentes? Dá, a gente gosta de variar. Então, por exemplo, hoje nós fizemos um treino extremamente metabólico. Se a gente fosse fazer um outro treino de costas da outra vez, aí já seriam 6 exercícios, começando com barra fixa, remada curvada, terra. E uma puxada alta com uma remada unilateral. Carga. Nossa, terra é bom. Lateral, terra é bom. É um dos movimentos que eu mais gosto. Esse é bom, né? Onze. Doze. O Lucas é foda. Ele já pegou o negócio de não pensa. Ele disse que a verdade pra ver, não pensa, porra. Ele já foi jogando. Demais, cara, demais. Você vai numa feira dessa. É o momento que eu tenho pra encontrar o público, né, cara? Nossa, a galera deve pirar, né? Pira, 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 cara. Pira. Nossa. Eu cantei em uma. Pra você, ó, pra nós a feira é pra você o show. É o momento que você devolve pros caras, né, velho? Maurição foi no show meu na feira. Eu lembro. Eu lembro, dois eu tava anos lá. Isso, né? Você tava lá? Tava, eu lembro. Que legal. Ô! Oh. Quero apresentar vocês pro homem. Ah, olha o que eu tô maior, pode ficar andando com ele. Tu que tá mesmo que você falou agora. E aí, João? Prazer, beleza? Cara. Porra, cara. Meu, muito divertido você no vídeo, cara. E aí, foi mal, acho que eu me empolguei. Já, não, mano, mas muito caras. Divertido. Eu falei pra ele, pensa num cara desenrolado pra vídeo, você. É, surreal, bom. Ramon, né, velho? Energia boa, né? A gente não convive, pra nós é um mundo novo conhecer. Eu tava falando com ele, falei, meu, a gente tá com os caras do Brasil do Brasil. A gente é bizarro. E aí quando a gente viu o Ramon, eu falei, cara, eu sigo ele e tal, a gente não tinha visto, não tem noção, né? O Ramon me assusta até hoje. De vez em quando eu vejo o Ramon, me assusta, cara. Eu falo assim, filho, você consegue me espantar vendo você todo dia. E aquele cara, ele emenda, né? Você viu? Ele começa aqui, emenda uma coisa só. Não, você não tem antebraço. Antebraço, é uma braço. Emendando tudo assim. Mas você é o cara, porque meu Instagram encheu, falou todo mundo. Nossa, fala com ele, nossa, conversa ele com ele. É tipo, fiquei assustado. Ele é o guru. É, eu falei, meu Deus do céu. Isso daqui, parabéns pelo espaço, viu? Ah, muito maneiro, parabéns pelo casa espaço. Casa de vocês aqui. Sigo você. Porra, casa de vocês. Há muito tempo já. Nossa, muita máquina que eu nunca tinha. Tipo, que a gente ficou, o que a gente faz naquilo? Não conseguindo entender. Várias. Pra que servia? É uma muita coisa máquina. Doida. É muita máquina. A gente aprende a treinar com dumbbell e barra, só barra livre e dumbbell. Então, aqui é uma parte de diversão pra isso, gente. Mas é legal pelo seguinte, por que você se comunica tão bem com o atleta de fisiculturismo? Porque ele nunca abandona a barra e o dumbbell. A base, né? Não abandona. Esses dias aí, você tava aqui quando o menino tava fazendo terra? Sim, super. Sim, cinco plates. 22 anos de idade. Tem tanta máquina aqui, que ele foi? Ele 45. Foi pro terra, velho. Aqui a gente agacha livre, aqui a gente faz terra, a gente faz com uma curvada e lapida o shape com as máquinas. Exatamente. É isso. Mas a gente não abandona a base. Exato. O atleta de fisiculturismo não abandona a base. Você falou tudo agora. O nosso programa que eu tava te contando é isso que a gente acredita. Ele é exatamente isso. O a gente faz você vai básico, base. Mas a estética, que a gente não simetria tinha isso, entendeu? No nosso esporte a gente não tinha isso. A gente só tinha base. A gente não tinha estética, a gente só tinha performance. É. E agora o fisiculturismo é o quê? É aliar a performance com a estética. Não adianta você ser o maior, você tem que ser o mais bonito e maior. Isso. Harmônico, né? Harmônico. E a máquina faz isso. É, sim. Maneiro demais. Tô finalizando aqui o bíceps. Dois. Estende. Ele te fez sofrer? Chegou a boca. Ou você tem que ver que mais fez? Sim. Doeu? Doeu. Mas foi muito louco o estímulo, diferente. É? Ele é maior da linha. Pé no chão, hein? Tá grande assim. Não, eu já vi vídeo tá dele no... bem menor. Ele tá no hã? Ele tá no off-season. Tá comendo um pouco mais. Tô muito cansado com vocês. Nossa. O problema é que eu gravo
70 vídeos por mês. O que é isso? Como assim? 70 vídeos por mês. O canal dele, mano, eu te falei várias coisas que eu queria saber. É, ele falou que aprendeu várias coisas com você. Que irado isso. 70 vídeos. Eu gravo 70 vídeos. Mas não só de treino, né, Renato? Você não, fala não, de várias coisas, de suplementação. Expert. Nutrição, fisiologia, corpo humano, metabolismo. É. E aí eu gravo vídeos, trabalho numa fábrica. Não. Eu sou diretor de uma indústria farmacêutica. Trabalho numa fábrica. Por isso que você sabe bastante disso. É, eu sou formado em Química. Ah, tá. Sou formado em Química, Administração de Empresas. Química, Administração de Empresa e Educação Física. Que isso? Quantas vidas você viveu? É possível isso? E ganhou o último... Não é vida, é a idade. Eu tenho 44 anos, por isso que eu já tenho. É a idade. Por isso que eles me chamam de tio. Com todo respeito, né? Tá certo. Tio, sabe o que nós fizemos? 10 movimentos, saia daqui 10. 10 séries em 11 máquinas sem parar. Aí conseguia fazer as 10, aumentava a carga em todas. 10. Nós fizemos 440 repetições 44 minutos. Em 44 minutos. Você acha que a gente está dando volume e intensidade para o nosso treino? Mas aí assim, você faz isso. Aí no, se a gente fosse treinar junto na outra semana, aí já ia ser totalmente diferente. É a cara do que vocês estão trabalhando. Eu não sabia que vocês treinavam assim também. A gente fizemos isso. Cara do aí no outro treino, já sabe o que ia ser? Barra fixa, terra, remada curvada, puxada e uma remada unilateral, só, com carga. No outro a gente ia pro metabólico. Hoje a puxada foi isso daí que você falou. Só base. É isso aí. Mas olha que maneiro isso daqui que eles fizeram. Mas João causou no vídeo, mano. Ficou muito bom você no vídeo. Pensei, eu até falei pra ele, falei, mano, eu quero conhecer o João. É demais. João, ele quer te conhecer. Ele tá famoso. Moral demais. Ô, mas João, vou te falar. Aqui, esse daqui, se tivesse dedicado a ser bodybuilder, porque é tudo muito. Tudo completinho, tudo certinho, né, velho? Tudo completinho, tudo bonitinho, tudo arrumadinho. Já encher mais, né? Uns 10 quilos na carcaça. Mas você pensa, quer Ramon pensa que não. Tá, eu, senão a mulher dele não tô larga acostumado. Ele, é, minha mulher, minha esposa é um susto. Ele começa a ficar grande e fala, meu Deus. Ah, eu chego em 96 e ela já fala, não dá. Mas eu também me sinto bem pesado. Eu fiquei imaginando, tipo, o Ramon, 115. Quanto ele tem? Nossa, é 20 quilos a mais. E ele tem quanto de altura? Ele é menor mano, que eu. Mano, foi muito engraçado porque o João chegou e falou assim, quanto você pesa? Aí o Ramon falou assim, 103. Puta que pariu, peso 92, mano, não é possível. Você tem 20 quilos a mais que eu, pensei que você tinha uns 10, 20 quilos, muita coisa. 10 quilos, beleza. 20? É muito músculo. Uma carcaça sem nada de gordura. E ele tá... Ele competiu, tá? Última competição dele. Não, a maior indignação do João... Qual foi a competição que você ganhou lá em Campinas? Muscle Contest, campeão overall. Quanto você tava pesando lá? 94. E agora? 102. É, muda menos. 102, quanto você tem de altura? 1,79. Depois você podia falar, dar uma aula pra ele sobre hidratação e desidratação pré-contest. Sim. Eu falei que tem muita coisa sobre isso. Ele tava falando que ele foi fazer uma foto, ele fez isso. Eu fui fazer uma aventura e os caras... Toda vez que você for fazer algum trabalho, você tem que fazer uma super hidratação. E depois vai desidratando. Você corta água, super hidratação. Você sobe? Você faz 5, 6, 7, 8. Exatamente isso que você falou. 2, 1. É exatamente o que eu fiz. 5, 6, 7, 8. 2, 1. Entendi. Você mexe com o... litros de água. 5 litros, 6 litros, 7 litros, 8 litros, depois 2, depois só 1. O que você faz? Quando você chega em 8 litros de água, quando você chega em 8 litros de água, o seu corpo vê uma reação de perigo. Porque ele fala assim, peraí, esse cara vai se afogar. Tipo assim. E aí, você começa a entrar no que nós chamamos de diurese. O seu corpo inibe os hormônios que retém água e começa a fazer com que você perca água constantemente. Só que no outro dia, ele espera receber 8 litros. Você coloca 2. O que ele faz? Puxa toda a sua água no interstício, que é a camada entre a pele e o músculo. E aí você seca. Mas você seca de rosto, dá uma puxada. Caralho, mano, vou fazer isso. Não, 5, 6, 7, 8, 2, 1. Já não, tem. Não, mas tem que cortar carbo, depois subir carbo. Tem que mexer o macro isso. Também? Não, não, aí é o carb up. Aí é se você quer encher e preencher mais o seu músculo. Vamos lá. Aí como faz? Aí você pega 3
3 a 4 dias de carbo bem baixinho. Por exemplo, 30 gramas de batata doce. Quanto de macro, você sabe? No dia, no máximo, você vai conseguir. 30 gramas de carbo. 30 gramas total? De carbo, total. De carbo. Segunda, terça, quarta e quinta. Sexta, você vem com carbo lá em cima. Aí você come... Que é no dia de 1 litro de água. Isso, aí você come aproximadamente... 600 a 700 gramas de carbo. Uou! Eu comi de carbo. 600 a 700. É batata inglesa. E aí no outro dia, você corta a água... E quando no você dia corta, da foto. No dia da foto, você corta a água, umas 3, 4 horas antes, você coloca alguma coisa com sódio. Então, por exemplo, você vai lá, faz, por exemplo, um prato de comida com sódio. Aí o sódio puxa o resto da água no interstício para dentro do músculo, nossa, junto com o glicogênio, você fica todo trincadinho. Então, 3 dias de 30 de carbo, era isso? Essa é a vigarice. 3 dias de 30 de carbo, 5, 6, 7, 8, 2, 1. Tá sendo uma puta experiência essa semana aqui, né? Óbvio. Vai ser. Vai ser eu vou lembrar, eu lembro agora ali. Põe no vídeo aí, por favor, para eu assistir e anotar, dá print. Eu quero entender certinho. Começa num dia 8, 7, 6. Só eu que quero. 8, ao contrário. 6, não, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Nesses dias o carbo está 30. Você vai inibir um hormônio chamado ADH, que é o hormônio antidiurético. Nesses dias o carbo está 30? Nesses dias o carbo baixinho. Está 30. Quando você corta a água para 2, você sobe o carbo. 5, 6, 7, 8. E aí 600? Ó, pensa, por exemplo, para você, no dia do carb up, 6 refeições de 200 gramas de arroz. Sei lá, às vezes eu acho que... Eu não, assim, eu fiz as contas, né, 50 ml por quilo, tá dando 4 litros e pouco. Às vezes eu chego a uns 7 litros por dia. Então, aí... Você acha que isso é ruim? Não, não é ruim, mas você pode aumentar muito a sua diurese. Aí tem que ver quanto você usa de sal. Por quê? Se você toma muita água e pouco sal, você pode ficar flat, meio flácido. Aí você fica, o músculo não fica duro, não fica denso. Cuidado com a falta de sal, hein? As pessoas demonizam o sal. Sem sódio, você não carrega glicogênio para dentro do músculo. Eu era assim, mas agora eu parei. Tiro essa pira. É, tipo assim, algumas coisas que eu como, tem um salzinho. Vou falar para você que... Se você tirar o sal, você fica flat. Não, eu não tô mais sem sal. Tipo assim, tá... Sem sal, físico flat. Tá. Perde densidade. Isso. Você entrega para frente. Depois ele vai ensinar a gente a posar. Vai dar aula de pose? Sem fazer as poses, sem fazer nenhuma. Sempre poso errado. Às vezes eu vou brincar pros meus vídeos, vou posar, sempre faço tudo errado. Mas é legal fazer certo. É, mas eu quero aprender a fazer certo, entendeu? Vamos gravar. Não é fácil. Legal. É treino. Hã? É treino, é difícil. Treino, não. Pose é quando muito difícil. Quando eu vou pro ombro, meu peito o que acontece? Horrível. O que você tem que fazer? A pose, o pessoal brinca, mas assim... Cara, tem atleta que é ruim. E ele ganha campeonato porque ele sabe esconder os pontos fracos. Total. E põe o ponto forte. E pose é classe. Então você tem que chegar aqui, olhar, apagar aqui. Calma, né? Acabou. Tem cara que... Não, você tem que pegar aqui, apagar. Você é legal foto ali. Mas é muito, você tem que contrair. É, ele continua com a cara tranquila. Como é que você fica com a cara tranquila aqui apertada? Sorrindo e tudo contraído. Abdômen. Contrai sempre errado. Toda vez que, às vezes sai certo, aí na foto eu falo, caralho, tá bom. Agora, se contrair errado, nem você tem o abdômen errado, bom, ele fica some, ruim. Ele some. Ele some. É triste isso. Imagina, tipo, domingo... Minha mulher tá lá com as crianças. Seu filho treina também, né? Fico treinando lá em casa direto. Uhum. Aí eu desço, ligo o som, cara. E aí o pessoal já sabe que não é pra me chamar. Aí já sabe que não é pra me chamar. Aí eu fico lá uma... Esse é meu objetivo de vida. Quando eu tiver na idade dele, eu tenho um centro meu que eu vou entrar na minha bolha. E acabou, e vou poder, sabe? Desfrutar. É o seu momento. Piranga. Essa é. Quando é a idade dele? Vai tentar longe. Nada, é 32. Já tem academia. Ainda é muito mais velho. Lá tem o Renato só é o básico, velho. Mas eu quero ainda fazer uma... João, completa. Eu treino de chinelo, treino descalço, eu também, treino sem camisa. Entendeu? Acabou.
Muito bom. É, você tá em casa, né? Literalmente. Oito. Isso. Deixa pra cá. Fecha. Sim, mais um. Show, show, show. Não, obrigado. Obrigado, viu? Obrigado, você. Um prazerão vir aqui. Nada. Vou treinar com você de novo. Amanhã a gente treina de novo. Valeu, irmão. Obrigado. Muito bom. Você é um cara fera. E você também. Você é um cara. Você também. Bem, fera de verdade, viu, gente? Uma pessoa incrível. Cara massa, energia boa demais. Tanto do Renato quanto aqui do Maurício, todo mundo. Ah, os meninos, né? Eu falei, já falo de novo. Os meninos. Eles são maior por dentro que por fora ainda. São todos do bem. Na moral mesmo, na moral. Os meninos simplesão, muito massa, dedicado, merece muito sucesso. Sinta-se sempre em casa, irmão. Obrigado. E eu vou levar isso à risca, porque agora eu vim pra São Paulo, devagarzinho eu tô mudando pra cá, e aí eu quero vir sempre. Vem pra cá sempre. Pra você me ajudar nessa questão do bíceps, pra gente poder, vamos dizer assim, eu vou continuar fazendo o meu treino, que é o híbrido, né, que é algo bem parecido com o que a gente fez hoje, assim, isso, né? É bem variado e se você inspirar me ajudando... em nós atletas. Exato, aí fazer essa fusão. Isso é muito louco, isso. É muito legal isso, né? Porra. Então vou fazer isso, assim. A galera às vezes fica perguntando. É, já tem mais ou menos uns 6-7 meses que eu não faço assim crossfit. Né? Aí eu já comecei a fazer a nossa planilha do híbrido, né? Que tem muito, como eu falei, muito disso. O meu corpo já mudou bastante. Então eu quero agora. Que eu conheci vocês, eu quero fazer essa fusão e buscar mais conhecimento. Sim. Conhecimento nunca é demais. E falar nisso, né? Senão eu vou falando aqui, não paro. É, cardio em jejum. Certo. É, eu gosto do cardio em jejum por dois motivos, não só pelo estético, pelo queima de gordura e tudo. Criatividade. Cardio em jejum é uma coisa que eu não quero deixar de fazer nunca. Eu adoro. Mesmo se... Então, as pessoas já sabem que eu faço cardio todo dia. Entendeu? Nada. Só nunca, benefício. Né? Uhum. Só benefícios. Por quê? O cardio em jejum te deixa pronto pro dia, cara. Isso. Você encara o dia. Gente, vocês não Eu sou outro isso. quando Exatamente. Eu faço um cardio. Parece que você já. Parece assim, você acorda, sei lá, 6 horas da manhã e vai direto pra esteira. É, você sai daquela esteira e parece que você já acordou tem umas 4 horas. Você tá voando. É. Você tá com você tá pensando melhor. Sei lá, você já pensou tudo que você vai fazer no seu dia, suas metas, seus objetivos, tudo você fica mais feliz. Mais feliz, exatamente. Aí. Obrigado, irmão. Vamos pra cima, que agora você tem mais trabalho, né? Uhum. Mostra lá, Maurício, que legal. Agora eu vou gravar logo mais. Mas a galera vai ver toda a novidade aí que a gente vai mostrar. Sim. Pode mostrar os bastidores? Opa, lógico. Pode? Salve. E aí, chique. Muita gravação, top, nos treinos. Eu sou o cara que vai ter. Viu aí o setzinho? Na hora, hein? Ih, já tem dia que nós tá fazendo isso aqui, hein? É, a gente tá gravando todos os movimentos que vão ser utilizados na programação do híbrido. Então, por exemplo, se o cara entra lá no nosso programa, aí ele clica lá em, sei lá, bench, supino. Aí vai ter a gente fazendo, realizando o movimento e o João fazendo as correções. Né? Assim, então é uma coisa que a gente quer que todo mundo tenha a oportunidade de fazer, desde a moça mais de idade, a senhora mais de idade, a pessoa que não treina, ou mesmo as pessoas que já treinam, para ficar bem explicadinho assim. Então a gente está demorando muito mais por conta disso, porque não é só realizar os movimentos, a gente quer uma explicação também. Era.